reclassificação não é aprovação automática. Não pode ser passar aluno de qualquer jeito. Isso não é reclassificação. É sobre isso que nós vamos falar hoje. Você está aqui no canal Alox, eu sou Silvana Barbosa. Aproveita, se inscreve no canal, fica conosco até o final e deixa seus comentários. O que que você conhece da reclassificação e o que está acontecendo aí na sua cidade, na sua escola? Então vamos lá para o nosso tema. Na semana passada, eu falei que a reclassificação é um direito do aluno e eu tive uma enxurrada de comentários dizendo que a cidade, ou o estado, ou a escola estava usando o termo reclassificação para mascarar um processo de aprovação automática de forma deliberada. E isso não é reclassificação, não é disso que eu estou falando. Se o estado, ou a sua cidade, ou a sua escola está fazendo isso usando o processo de reclassificação para mascarar, precisa ser denunciado em algum lugar. Porque não é esse o papel da reclassificação. A reclassificação, ela tem que ter critérios, critérios pedagógicos. É lógico que a reclassificação está ligada à idade, do aluno, mas você vai avaliar as condições pedagógicas e emocionais também que esse aluno tem para seguir em frente. Mas é o pedagógico que é a base. Se ele não tem condições pedagógicas de seguir, ele não tem por que passar na reclassificação. Quem está fazendo a avaliação, preparando essa avaliação? Ela tem que ser preparada a partir dos conteúdos que foram aplicados durante o ano inteiro. Ela tem que estar abordando todo o conteúdo de todas as disciplinas. E o aluno tem que ter uma avaliação adequada, inclusive com uma redação. Então, se o aluno ele faz esse processo e todos os alunos passam, é porque talvez essa avaliação seja inadequada. Quem está preparando essa avaliação? E quem está corrigindo essa avaliação? Não pode ser uma pessoa. Existe aí um conselho de escola que vai aprovar ou não esse aluno. Existe o conselho de classe que vai assinar a aprovação desse aluno. Se quem está assinando a aprovação desse aluno é o secretário da educação, é o diretor de ensino, o diretor da escola, tem alguma coisa errada. Isso não é reclassificação. A reclassificação, ela é uma avaliação que você vai proporcionar ao aluno, que é um direito, mas que a maioria deles não vai passar porque não está preparada para isso, porque não tem condições cognitivas, não teve o aprendizado necessário. Então, quando o estado, o município ou a escola se apropria desse mecanismo de reclassificação e coloca ele na pauta dessa forma, alguma coisa está errada e cabe, né, aos professores questionar. Questionar aonde? Aí eu deixo uma pergunta. Toda escola tem ou deveria ter o conselho de escola? Esse conselho de escola, ele tem um papel muito importante na escola, inclusive para questionar esta situação. Será que o conselho de escola da sua escola está funcionando de forma adequada? E o conselho de classe? Como é que ele vai deixar passar isso? Agora, lógico, se está havendo uma lei aonde o estado ou o município manda uma prova, todo mundo faz a prova, todo mundo passa, isso não é reclassificação. Isso é uma aprovação automática, sim. Então, aí já não cabe a questão de um direito de um aluno. Aí é uma lei determinada pelo estado, pelo governo ou pelo município, para que o fluxo seja corrigido. Esse é um problema sério, porque lá na frente, os resultados dos IDEBs que a gente imagina que melhorem vão estar totalmente fracassados e aniquilados. Então, pelo que eu percebi, né, a reclassificação está sendo usada de forma totalmente inadequada pelos
gestores, pelos principais gestores, pelos comandantes políticos, como uma prática de aprovação automática. Isso não pode acontecer. Então, aí os professores precisam se estar atento, se organizar da forma que seja possível para que isso não aconteça, porque você vai ter um aluno sem o menor incentivo e interesse de estudar. Né? Lógico que a aprovação não é uma recompensa, mas você ter simplesmente passar pela escola, não aprender nada e continuar passando pela escola e não aprender nada e usar esse mecanismo dessa forma, não é adequado. Ok? É isso que o canal Locks deixa hoje. Eu trouxe esse vídeo justamente para ter um contraponto, porque as críticas foram muito grandes. Então, eu espero que eu tenha explicado que a reclassificação, sim, é um direito do aluno, mas a aprovação automática, que eu saiba, não é reclassificação. Aí o Estado tem que assumir que está fazendo aprovação automática e assumir aí as consequências. Ok? Espero que você tenha gostado do vídeo. Aproveita, compartilha e deixa aqui anotado se você concorda ou não com a reclassificação e que tenha claro que ela não é a aprovação automática. Até mais, te aguardo para o próximo vídeo.